Tamo junto, pessoal, ligado no Agronosso. E olha onde eu tô. Que trabalho bem feito, né? Esse daí é o agricultor João. Essa é o microtrator dele, um Tobato Inhama. É um Inhama TC14 dele. Esse é o seu canteirador. Aqui é onde ele vai trabalhar na horta dele. Olha como tava e agora olha como ficou. É esse trabalho que a gente vai acompanhar no nosso vídeo de hoje. Se não é inscrito no canal, te faço o convite. Se inscreva, dá um joinha, dá like no nosso vídeo, ajuda o Agronosso a chegar no maior número de pessoas possíveis. Vem com nós, vamos acompanhar esse trabalho maravilhoso, que esse é um canteiro muito bem feito. Riscador, né? Uns falam riscador, é a mesma coisa. É a mesma coisa.
desligar essa estadinha, não. Ela tá com aquele probleminha ali, aí se desligar fica ruim embaixo. Ah, tá. Aí tá de novo. Aí eu devo dar só. Ei, danado.
sei como eu aguentei, já tava com fome. Cansa, né, seu João? Cansa. Seu João, obrigado por me receber aí. E parabéns pelo trabalho, é difícil ver um canteiro tão bem feito assim, mano. Eu rodo bastante aí. Porque a bicha tá só na mão, né? Só é, na né? força, porque não tem embreagem, né? Pois é. Ele trabalhou aqui, ó, engatando a marcha no tempo. Você vê o mato que tava, né? Como fica legal. Pois é, fica muito legal lá. E a terra aqui é bonita que só. Eu só faço isso quando é pra plantar muda. É? Semente não pode plantar assim. Ah, é? Tem que deixar ela murchar, aí pra poder encanteirar. Pra... Ah, entendi. Deixar secar bem o que tinha, né? Agora, como é muda, aí eu já faço, já incorporo ela e... Ah, é? E planto assim. Mais uma dica pro pessoal aqui do canal. Valeu, senhor.